pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje a nossa receitinha aqui vai ser batendo um chantilly. Gente, eu vou fazer uma receitinha aqui de chantilly para colocar no recheio de bolo, tá? Então eu vou usar aqui esse chantilly da Fleshman, que ele é bem prático. Eu gostei dele, gente, porque ele vem nessa caixinha pequenininha e você usa e não fica aberto, né? Você pode usar ele todinho. Esse daqui tem 200 ml, tá? 200 ml, tá marcando bem aqui embaixo. Ele, pra você usar ele, você tem que deixar ele na geladeira, tá? O meu tem dias já que tá na geladeira, eu sempre deixo na geladeira. Porque a hora que eu resolver usar, ele já tá geladinho, tá? Porque o chantilly, você precisa deixar ele gelado pra você usar. Então, eu vou bater esse frasquinho aqui todinho, essa caixinha, pra gente colocar junto do recheio. Gente, para adoçar o chantilly, vou colocar um pouquinho de leite condensado depois, tá bom? Gente, é bem simples fazer esse chantilly. Eu estou usando aqui a minha batedeira planetária, tá? Vou usar aqui a minha batedeira planetária. Já tem vídeo no canal, a minha filha apresentando essa batedeira, tá? Eu fiz um bolo também mostrando ela. Então, é isso. Vamos começar a bater. Vou deixar aqui no nível 3. Gente, eu deixei bater um minuto, tá? Bati um minuto, deixa eu pegar minha espátula. Então, eu bati um minuto, olha a consistência que ele ficou, ó, durinho. Então, agora eu vou colocar um pouquinho só, gente, só pra dar uma adocicada aqui no nosso chantilly. O chantilly também ele já é saboroso, tá? Não precisa ficar acrescentando um monte de coisa, né? Mas eu gosto do chantilly um pouquinho doce com um saborzinho de leite condensado. Vamos colocar mais ou menos uma colher, duas de leite condensado, só para dar um sabor. E bater mais um pouquinho. Mais uma misturadinha. Ó, gente, já tá ficando quase bom. Vamos experimentar, ver se tá docinho. Gente, ao todo, batemos aqui 3 minutinhos e meio nosso chantilly. Pra ele ficar nesse ponto, ó. Tá bem durinho. Pronto, gente, ó. Esse aqui é o ponto de chantilly que eu vou colocar no recheio. Tá? Ó, ele tá bem firme. Então, é isso. Esse é o ponto do meu chantilly para colocar no bolo.
Pessoal, antes de montar aqui o bolo, eu resolvi bater o chantilly para colocar junto. Tá? Bati o chantilly ali ó, com um pouquinho de leite condensado para o nosso recheio ficar bem mais gostoso. Então, gente, vamos fazer o seguinte. Eu vou dividir aqui o creme em duas porções. Eu vou dividir o creme em duas porções aqui, tá? Pra ficar igual o recheio. Então, dividi o recheio em duas porções e coloquei aqui leite condensado com água para molhar o bolo. Então, a gente vai começar molhando o bolo. Vamos colocar a primeira parte e vamos ajeitar aqui o plástico, ajeitar o bolo aqui dentro. E dá uma molhadinha, tá? Se você quiser molhar, tá? O seu bolo pode ficar mais úmido, fica bem gostoso. Tá? Isso aqui fica a gosto. Tem gente que não molha o bolo, tá? Deixa o bolo seco mesmo, mas aqui em casa a gente gosta de molhar o bolo. Agora a gente vai com o recheio. Tá? Vamos espalhar esse recheio aqui. E vamos espalhar o uniforme aqui, tá? Espalha bem na lateral. Gente, feito isso, coloquei a primeira parte, tá? Ajeita a sacolinha direitinho, dá uma chacoalhadinha para ficar sentadinho. E agora vamos colocar a outra parte do bolo. E cuidando com o plástico para ele não descer. Uma apertadinha assim para o bolo ficar certinho. Molhar, né? Vamos molhar de novo aqui o bolo. Mas tá bom, vamos colocar o chantilly na parte de cima.
Gente, agora vamos colocar aqui o chantilly. Dá uma ajeitadinha, né? Eu esqueci de colocar o chantilly na outra parte. A gente coloca nessa e já tá tudo certo. Prontinho. Agora vamos colocar a próxima parte do bolo. Gente, essa daqui eu não vou colocar essa parte aqui por cima, vou colocar ela por baixo. Gente, agora vamos molhar. Gente, eu não sei se eu mostrei a outra parte, então eu acabei de rechear aqui. Coloquei o plástico, né? Puxei o plástico por cima, direitinho. Amanhã eu venho desenformar esse bolo pra vocês verem como ficou. Bom, gente, vamos desenformar aqui o bolo. Vou colocar ele aqui em cima. A gente vai fazer isso, vai abaixar aqui a forma, tá? Vamos tirar o plástico. Bom, gente, o bolo ficou assim, tá? Igual vocês estão vendo. Gente, agora eu vou tentar colocar esse bolo. Eu vou deixar ele nesse prato aqui mesmo, tá? O pratinho da forma. O fundo da forma. Quer dizer, eu vou deixar ele aqui até a gente comer esse bolo. Prontinho. Ó, ficou assim o bolo depois que eu tirei. A gente vai deixar ele assim mesmo, rústico. Só vou passar um pouquinho de chantilly aqui em cima. Dá pra colocar um ganache também. Bom, pessoal, vou colocar um pouco de ganache aqui por cima. Coloquei aqui um pouco mais de 100 gramas de chocolate. E aí, eu vou colocar... Coloquei uma caixinha de creme de leite, coloquei no fogo para derreter. E agora, a gente vai colocar aqui em cima do bolo.
Então, gente, esse é o nosso bolo. E aqui em cima, gente, eu vou colocar as ameixas. Gente, esse ficou o nosso bolo rústico, né? Um bolo de creme de ameixa. Gente, espero que tenham gostado aí, ó, da dica aqui do meu bolo rústico. Assim que de vez em quando eu faça com cada esse bolinho. E faça com creme de abacaxi também, que a gente gosta muito. E ficou assim. Espero que tenham gostado. Tá? Decoraçãozinha simples. E é isso. Fique com Deus, um abraço, até o próximo vídeo. E eu vou cortar aqui um pedacinho do bolo para vocês verem como ficou. Só vou dar uma esperadinha para esfriar o chocolate, tá? Para ele ficar mais firme. Daí eu venho cortar para vocês verem. Pessoal, gostaram do bolo? Como ficou o bolo? Esse bolo, gente, é maravilhoso. Esse bolo é bem fofinho. E com esse ganache aqui, ficou uma delícia, ó. Como ele ficou por dentro. Espero que tenham gostado, tá, gente? Olha que delícia. Ele ficou um bolo alto, tá? Ó. Ó como fica fofinho. Bom demais. Pessoal, esse foi o nosso bolo, tá? Espero que tenham gostado. Se gostou, clica no sininho para receber mais notificações. Deixe seu comentário, deixe seu like. Fique com Deus, um abraço, até o próximo vídeo. Tchau! Vou aqui comer esse pedaço delicioso aqui de bolo. Beijos!